é a segunda parte deste super comparativo. Agora a gente está dirigindo o Fiat Cronos Drive. Aqui a gente tem o motor 1.3, o motor Firefly, que gera até 107 cavalos e 13,7 kg de torque. Conectado a ele, a gente tem um câmbio CVT de 7 marchas. A gente sabe que simula 7 marchas, né? E você tem opções de troca aqui na alavanca, jogando pro ladinho aqui. Mas ele limita você, ele não te permite trocar toda hora. Olha, ele dá um limite, até um sinal aqui que ele não vai trocar marcha para você. Então você volta pro drive e deixa o motor fazer o trabalho dele. Todo esse conjunto foi feito pensando em conforto, economia de combustível e silêncio ao rodar. E uma das coisas mais legais que tem aqui nesse carro é justamente essa sensação de conforto que todo o conjunto passa. Você tem um ruído moderado aqui dentro do barulho da rolagem dos pneus, do motor, o isolamento acústico é muito bom. Você também tem um conforto muito bacana aqui no banco. Apesar de você estar numa posição muito alta e eu estou na regulagem mais baixa possível, ainda é bastante alto para um sedã. Não tem uma tocada esportiva, ele não tem uma arrancada forte, bem pelo contrário. Na verdade, as saídas de pedágio e do semáforo são bem vagarosas. Apesar de você ter o botão Sport aqui, não espere nada desse botão Sport. Na verdade, ele vai abrir um pouco mais ali o giro, né? Ele vai rodar um pouco mais alto, vai endurecer um pouquinho mais a direção, mas não vai te dar uma performance de final, não é esse o papel desse botãozinho, viu? E toda essa coisa sobre lentidão que esse carro tem, tem alguns motivos, né? Bom, como a gente sabe, o câmbio CVT não é um câmbio voltado para performance, e sim para conforto, para economia de combustível, e também o acerto que foi feito pela Fiat aqui também revela bastante isso. O peso do carro não é pesado, mas também não é tão leve para a categoria, são 1.200 kg vazio, né? Se você colocar 4 ocupantes aqui, a gente já chega quase no limite de carga do carro. Então fica bastante comprometida essa questão das saídas. Mas, né, tá alinhado com a proposta. Não é um carro de performance, é um carro bastante urbano, que se dá bem em viagens mais curtas e não se ressente muito na parte do consumo, que, aliás, é um dos melhores da categoria. Ele pode chegar a fazer até 15 km por litro na gasolina na estrada. São números muito bons. E agora aqui no Nissan Versa, na versão Sense, que tem um motor 1.6, já conhecido nosso, né? Mas que passou por ajustes. Ele está um pouco menos potente e menos poluente também. Isso se deve por conta do ajuste que foi necessário por conta do Procon VL7, que é uma norma de emissão brasileira que ajuda os carros a serem menos poluentes. Então esse carro ficou com até 113 cavalos de potência e também 15,3 kg de torque. E nele a gente tem o que a Nissan chama de X-Tronic CVT, é um câmbio CVT que tem 6 marchas simuladas, e aqui na alavanca a gente tem um modo low, que é um modo meio reduzido, né, digamos assim. E aqui a gente tem um carro mais leve, quase 100 kg mais leve que o Fiat Cronos, e isso se traduz em uma saída muito mais viva. A potência não é muito diferente, né? Se você for ver 113 cavalos aqui e 107 lá, vai, é elas por elas, eventualmente, mas o peso lá é maior. Então aqui você tem saídas bem mais vivas, o carro é um pouco mais na sua mão. Isso é bem mais interessante. E associado a isso, você tem uma posição de dirigir que é um pouquinho mais baixa, o volante tem uma pegada mais provocativa, ele não é tão leve, é também uma direção elétrica, mas que aqui está um pouco mais acertada para um conforto mais... um pouquinho mais pesado, mas não chega a ser um problema. No uso urbano é super leve, super legal. E eu vou aproveitar que eu tô numa subidinha aqui e dizer que o ruído entra um pouquinho na cabine, sim, um pouco mais do que o Fiat Cronos. Não é um horror, não é tipo uma barulheira, mas ele podia ter, de repente, um dedinho a mais ali de revestimento e poderia ser bem mais legal. Essa vivacidade toda do motor, de ter giros mais altos, né? De ser, apesar um carro mais leve, ainda não é o mais econômico possível. Você está vendo aí na tela os números de consumo. Puxa, mas a gente está falando de um CVT, que é já um câmbio bem conhecido por ser mais econômico. Estamos num carro mais leve, porém, ele não é mais econômico que o Cronos. Lógico, são números muito bons aqui que a gente tem, mas não supera o Cronos. E pelo fato da gente ter um carro um pouquinho mais largo aqui e pneus mais largos também, a gente acaba tendo um comportamento de pista um pouco mais interessante, um pouco mais na tua mão. A sensação que dá é que você faz curvas melhor aqui. Não chega a ser um carro de maneira nenhuma esportivo, mas ele chega em alguma medida a ser mais divertido que o Cronos.
Você percebeu que a treta aqui foi tete a tete, né? Mas eu deixo a pergunta para você. Qual desses dois foi o teu preferido? Qual desses dois você levaria? O conforto e a economia do Cronos ou o espaço e o desempenho melhor do Nissan Versa? O preço é muito parecido, vou deixar aqui embaixo para vocês verem. Por hoje é só, se cuida, a gente se vê no próximo vídeo. Motors TV fica por aqui. E ó, tem mais lançamento lá no nosso canal no YouTube e também no nosso portal na internet. Então anota os endereços que estão aparecendo aqui na sua tela, hein?